Oi, gente! E hoje, você sabe, sextou aqui nos Donos da Bola. Sextou ao som do DJ Tatu e sextou da melhor forma para a torcida do Grêmio, porque Renato Portaluppi renovou com o clube até 2019. Caco Boas, no dia que fez um ano do Tri da América, olha, praticamente uma comemoração da torcida gremista, né? Um grande drible do presidente Romildo Bolzan Júnior, tratou o assunto com tranquilidade, não houve precipitação, as especulações foram muitas e ele fechou com o Renato. Grande habilidade do presidente Romildo Bolzan Júnior, o Grêmio conseguiu a grande contratação para 2019, que é Renato Portaluppi. Além, é claro, a gente vai falar daqui a pouco da renovação de Kahneman e também de Jeromel. Isso mesmo, vamos começar falando de Renato, que foi o grande presente aí de fim de ano para a torcida do Grêmio. E o fim dessa novela, quem conta é o repórter Matheus Dávila. Em pouco tempo, eles estarão em férias, mas até lá, precisam suar. E muito. Domingo encerra a temporada de 2018. E a meta está muito clara para todos no Grêmio. A gente tem que buscar força, buscar motivação para esse último jogo, porque a gente tem um objetivo que é se manter no G4. O Grêmio terminará o Campeonato Brasileiro encarando um clássico. O clássico majestoso. Enfrenta o São Paulo de forma indireta, que seca os gremistas para agarrar a vaga no G4 do Campeonato Brasileiro. E na Arena domingo, encara o Corinthians, que está disposto, inclusive, a ajudar o tradicional rival para se garantir na Copa Sul-Americana. O grande clássico do futebol nacional, acho que isso é o que tem que nos motivar, é a gente jogar o último jogo do ano em casa, ao lado do nosso torcedor, então acho que fechar com chave de ouro. E não faltam motivos para o torcedor comparecer na Arena neste domingo. O Grêmio persegue a confirmação da vaga direta à Libertadores da América. Não é um título, é verdade, mas é algo importante para o próximo ano. Confesso e falo por mim que brigar por vaga não é uma coisa que te motive tanto como brigar por título, mas é o que a gente tem para o momento. Além disso, Renato fica. Não foi dessa vez que o Flamengo conseguiu contar com o Renato Portaluppi. A novela da renovação acabou quando o presidente Romildo confirmou a presença do treinador em 2019. Consolidamos uma aspiração recíproca, consolidamos uma aspiração da torcida. Consolidamos um projeto de continuidade, um projeto vencedor, e nós vamos terminar o mandato até o ano, até o final do ano que vem, com a mesma direção de futebol, com a mesma presidência, com a mesma comissão técnica, e vamos para o ano 19 com a perspectiva de conquistar mais títulos com essa mesma comissão técnica. Com o Renato, de olho no G4 do Brasileirão. Domingo é dia para vencer o Corinthians e fechar o ano dando mais uma alegria ao torcedor. Eu quero saber do Boas, do Caco, se vocês acham que muda alguma coisa para o jogo de domingo, essa renovação com o Renato, muda o espírito, o astral ali da equipe? Eu acredito que sim, que vai mudar. Não deu para comemorar uma vaga Libertadores com título, mas é como disse o Ramiro, é o que resta. Eu acho que comemoração, já falei aqui, a comemoração sempre ela deve vir com título. Mas agora restou a vaga e dá uma estabilidade sim ao time, a permanência do Renato, bem como para o torcedor que vai criar uma grande atmosfera na arena. Vai ser uma partida e tanto, né, Caco? Muda bastante, porque o torcedor vai receber o Renato de um jeito diferente. Sim. Vai ser uma renovação com o próprio torcedor, sabendo que ele estará em 2019, mas isso não invalida a importância do jogo, que seria igual com ele ou sem Renato para 2019. Uhum. Então é isso que é importante, a concentração para esse jogo, que se ela não é para comemorar, ela é uma obrigação do Grêmio pelo time que tem. Deixou para a última hora, mas o Renato, que a gente está vendo nas imagens aí, preparando o time para esse jogo com o Corinthians, é muito importante, até porque eu vejo o Corinthians não muito motivado, né, Boas? Ele não tem muito o que motivar, a não ser aquela questão de ter uma camisa grande e de não querer fazer um jogo qualquer com o Grêmio, né? O Corinthians tem a possibilidade de ir para a Sul-Americana. Mas eu não vejo tanta força nisso, assim, eu não vejo tanta... Mas a Sul-Americana, você sendo campeão... É melhor que nada, né? Então, no ano que vem, sendo campeão da Sul-Americana, além de ganhar dinheiro, tem vaga Libertadores da América, disputa contra o campeão da Libertadores...
Não vejo como um desinteresse. Por esse aspecto de vaga, sim, mas eu digo pelo que tem sido o Corinthians nos últimos jogos. Uma coisa é o Corinthians ter um time fraco. Isso aí todo mundo sabe, que o Corinthians se fragilizou muito com saídas do Balbuena, do Rodriguinho, enfim, especialmente desses dois jogadores, o time, o Arana, o time se fragilizou muito. A diferença é muito diferente, o time se fragilizou. Agora, a questão de disputa de uma vaga, de terminar um ano bem, pela camisa, pelo peso, eu acredito que o Corinthians vem aqui na Arena para propor um jogo duro com o Grêmio. Mas não é só o Renato que renova com o Grêmio, não é só o Renato que fica. E eu chamo aqui na nossa resenha Alex Vagé e a turma do Toque de Bola lá na Rádio Bandeirantes, porque além de Renato, outras duas renovações importantíssimas para o elenco do Grêmio para 2019, né, Vagé? Oi, meninos! Verdade, Cris, tudo bem? Beijo, Cris. Abraço no Caco aí, abraço no Serginho Boas. Abraço. Pois é, aqui juntamente com o nosso time, se o Grêmio estava com dificuldade de renovar e o Inter também, o nosso aqui está tudo certo com o contrato, com o período indeterminado. César Cidade Dias, Roberto Pauletti, Daniel Oliveira e Cláudio Duarte. Ontem, a definição do Renato, a definição do Jael, mas na minha opinião, a definição da dupla de zaga do Grêmio e que garante uma tranquilidade para o torcedor, de certa forma, para o próprio Renato, para a próxima temporada. Ficam Jeromel e Kahneman. Para delírio da torcida tricolor, o Renato fica. A partir de ontem à noite, a festa pegou em todos os condomínios. Jeromel até foguete, e Kahneman. General e Jeromel e Kahneman também, uma dupla de zaga de confiança, dois jogadores de altíssimo nível, né? Mais o Jael, que renovou por mais 2 anos, não vamos esquecer. Eu acabei de citar. Não, eu citei, tem o Renato, sim, o Jael, sim, como era a pauta, vamos falar, para quem está nos acompanhando. Não, mas a pauta desenhada é Jeromel e Kahneman. É que tu não entendeu. Eu citei o Jael, citei o Renato, mas eu queria a tua opinião sobre o Jeromel e Kahneman, mas eu se é já difícil, dei... não tem problema. Não, eu já dei, eu só queria dizer que a gente realça... Porque o torcedor também entende que a necessidade faz com que tu tenha um investimento maior em Jeromel e Kahneman, claro que são jogadores selecionáveis, mas também naquele que dá uma contribuição pequena, mas importante. Sim. E esse registro vale a pena, pode ter certeza. Não, está registrado aqui. Mas eu quero fazer um registro elogioso, não a melhor dupla de zaga da América, que é o Kahneman e o Jeromel, mas ao presidente, ao Deco Nascimento, ao Duda Creff e ao Alberto Guerra, que, na minha opinião, conduziram de uma forma magistral a renovação do Renato. Houve os vazamentos que a gente está acostumado a ver, mas eles souberam conduzir de uma forma tão firme que eu acho que é motivo de comemoração e elogiar a eles que não entram em campo. César Cidade Dias, tu pode me responder sobre Jeromel e Kahneman, já que o Claudião e o Pauletti não quiseram? Sempre, é a melhor dupla da América. Sempre indisciplinados. Eu de forma disciplinada, vou responder. Infelizmente, vocês não qualificam os adjetivos qualificativos, é isso? Sempre vocês dois, ótimo. Muito indisciplinados. Bagé, o Grêmio faz uma renovação importante, num momento importante, onde se discutia, inclusive, como seria o planejamento do Grêmio, e os dois são o centro da defesa tricolor. Jael, tu gostasse? O Jael não está na pauta. Como não está na pauta? Estou respondendo o que o Bagé me perguntou. O público gremista quer saber. Tá, mas eu quero perguntar aqui, foi combinado com a produção? Jeromel e Kahneman representam para o Grêmio grande parte do sucesso defensivo. Avançando, vocês lembram o que aconteceu quando não jogaram Jeromel e Kahneman? A primeira parte fundamental ela foi feita, porque... o setor que o Grêmio pelo menos teve mais certo durante esse período foi em relação ao setor defensivo, né? Porque um goleiro em excelente fase é uma dupla de zaga que, convenhamos, é o casamento perfeito, um jogador técnico, um jogador mais raçudo, chegador, né? Jeromel e Kahneman. O acerto principal ele foi feito, e aí mérito mais uma vez da direção do Grêmio, que conseguiu segurar os jogadores sabendo do interesse do futebol europeu, inclusive sempre no Kahneman. Tem uma concorrência, né? Mas agora, como o principal foi feito, o Grêmio já vai ter que começar a se preocupar com a alternativa para esses dois, porque convenhamos, dois zagueiros desse nível, é muito difícil eles tu achar a reposição. Eles são tão bons,
Daniel. O Paulo Miranda é um bom zagueiro. Jeromel e Kahneman são tão bons que eles viraram um só. É, mas não pode quando mais... Quando se fala Jeromel e Kahneman, é como Chitãozinho e Chororó. Ah, tá bom, tá bom, tá bom. Um mas só. Não vale Sou mais a pena, não vale mais, como nem Cláudio Sandy Duarte, Júnior. Nem Bagé. Roberto Pauletti. Ó. Dizer, qualificar de maior dupla da América, porque não vale. Serginho Boas. Bom, eu quero perguntar para alguém aí de vocês que não seja pipoqueiro. Boa. Se for pipoqueiro, nem se manifeste, por favor, que eu não quero perder meu tempo. Se parar em frente da arena lá no Maitá, ou no CT Luiz Carvalho, essa Kombi lotação aí, antes no meu tempo era Kombi, agora é lotação, Canal 10, se ela parar... Lá, tem 20 lugares, 22. Quem tem que entrar nessa Kombi e dar adeus para o ano de 2019? Mas é, só tem... Bom, mas acho que com 18 Kombi lugares completa. O Jael, por exemplo, na minha opinião, não precisava ter renovado. Ele já poderia ter entrado nessa Kombi lotação que você citou. Eu colocaria nessa Kombi lotação ainda o Marcelo Oliveira. Eu colocaria o Bressan. Eu colocaria o Douglas... Olha, tem que dar mais uma olhada aí. O André? É que o André, pelo investimento, eu ainda esperaria mais um ano para ver, porque a gente imagina que ele tem a bola, né? Mas vocês concordam? Com não, eu acho que a grande dificuldade é o seguinte, é se o motorista desta Kombi, ou desta van, ou dessa lotação, como queiram, terá a chance de levar esses jogadores para um outro lugar. O motorista da Kombi é o Bressan. O Grêmio está tentando negociar o Bressan e ninguém aceita. Também tem essa dificuldade aí. Quem vai querer tirar esses caras que ainda têm contrato de dentro da Kombi, o Serginho, o Caco e Cris? Tá certo, Bagé. Já, já a gente vai falar sobre Inter lá com a turma do Toque de Bola, porque antes vamos ao vivo com o repórter Simon Bianchini, que está no CT Parque Gigante com as últimas informações do Colorado. Boa tarde, Simon. Oi, Cris. Boa tarde a você, a todos assistindo os Donos da Bola. Foi o penúltimo treino do Inter na temporada, já finalizado. O técnico Odair Helman, pela primeira vez essa semana, chegou a dar indícios da escalação e deve ser um time misto para enfrentar o Paraná Clube, domingo, 5 horas da tarde, em Curitiba. Primeiro, falando sobre os desfalques da atividade que deve ficar de fora, inclusive, desse jogo. William Potker, Zeca, Damião, Fabiano e Rodrigo Dourada. Não devem jogar nessa última partida do Inter na temporada. Time que foi formado e que deve entrar em campo, com Marcelo Lomba no gol, Gabriel Dias na lateral direita, a zaga é titular com Moledo e Cuesta e Wendel na lateral esquerda. Meio campo deve ter Charles, Juan Alano e Camilo, nas pontas Rossi e Wellington Silva. Na frente, Jonathan Alves. Destaque também para Martin Sarrafiori, o argentino que está desde a metade do ano, pode mais uma vez ficar no banco de reservas em expectativa de, quem sabe, ele ingresse no segundo tempo do jogo e para fazer sua estreia no time profissional do Internacional. O Inter que já começa a se organizar aos poucos, pensando em 2019. Claro, tem a eleição na outra semana, dia 8 de dezembro, no estádio Beira-Rio, quando os sócios vão acabar votando, mas o Inter começa a planejar. Muitos garotos devem subir, um número de 8 a 9 jogadores devem pintar como novidades, vindos da base do Internacional, claro, Sarrafiori, Nonato são os principais nomes que já estão trabalhando aqui no CT Parque Gigante, mas que devem fazer parte na reapresentação do plantel colorado. Odair Helman, na próxima semana, deve renovar seu vínculo com o Internacional por mais uma temporada, ele deve ganhar também um aumento salarial para permanecer no estádio Beira-Rio, viu, Cris? Obrigada, Simon. Capitão Moda quer Cris. Dar um pitaco. Não, daqui a pouco eu e o Boas nós vamos também falar da Kombi do Inter, né, Boas? Já que tu falou da Kombi, vamos falar da... quem vai na Pergunta Kombi do pra Inter. Pergunta para eles. Ó, mas antes de falarmos da Kombi do Inter, tem um uruguaio que está louquinho para disputar a Libertadores 2019. Ele estará no Inter no ano que vem e é Nico Lopes. Leandro, passe longo para Nico, entrou na área, vai marcar, bateu o gol! Gol castelhano do Beira-Rio! 2018 foi o ano de Nico Lopes no Inter. Sim, esse ano fui muito bem com a ajuda de meus companheiros, né? Com o crescimento do time, que lutou até as últimas três fechas pelo campeonato, né? Contratado em 2016 como principal reforço, o atacante amargou o rebaixamento logo na sua chegada. Na atual temporada, Nico Lopes balançou as redes em 14 oportunidades. Foi o artilheiro da equipe e ele espera manter o bom nível para o ano de 2019. Vai ser um ano muito lindo. Eu estou com confiança. Quero muito ficar, vou ficar. E
vai ser um ano muito bonito, que vamos ter muito jogo e vamos fazer uma grande Libertadores. Na temporada seguinte, oscilação na Série B. Bons e maus momentos. Mas em 2018, tudo foi diferente para o Uruguai. Acho que a confiança é todo. Eu sou um cara que preciso de confiança, né? E aqui, meus companheiros, o treinador, Maurício, Rodrigo, quando chegou, ficaram muito perto de mim, me ajudaram muito e isso, para mim, é muito importante. Mesmo com o momento individual destacado, o atacante também valoriza a ajuda dos companheiros. O clima sempre foi bom aqui. Temos um grupo muito bom, não estou mentindo. Acho que um dos melhores grupos que eu já convivi. A verdade é que todos somos companheiros e isso se nota dentro do campo, né? Quer incentivo melhor do que receber elogios de D'Alessandro? O Nico é um líder técnico dentro do nosso grupo. Eu não vou pedir para o Nico discutir alguma coisa com o diretor, eu ia falar com o diretor, né? Ele é um líder técnico e nós temos que colocar ele numa situação confortável para ele poder jogar tudo o que ele sabe. Eu acho que esse ano nós conseguimos e o treinador conseguiu. Mas o melhor ainda está por vir. Uma Libertadores da América para disputar e tentar cravar de vez o nome de Nico na história do Inter. Nico pode ser o grande nome do Internacional na Libertadores, né? O Boas tem elogiado bastante o Nico Lopes, tem que fazer justiça desde o início do ano aqui. Mas quando o Boas, o D'Alessandro fala que ele é a referência técnica, um cara como o D'Alessandro jogar o bastão, porque o craque do Inter, tecnicamente, com habilidade, sempre foi o D'Alessandro. Quando ele diz isso do Nico, uma segurança para o Nico Lopes, que era o que o Odair deu para ele. E agora o principal jogador do Inter, mesmo estando no banco e agora voltando a ser titular, falando isso, gera uma segurança para o Nico, para a Libertadores, que ele vai ser outro Nico, com certeza. Criou-se um ambiente muito bom para ele jogar futebol. Ele ganhou a confiança do treinador. Eu lembro que num momento de quando o Inter estava na Série B, mas houve uma troca de técnico, o Inter também estava envolvido com a Copa do Brasil, o Odair como interino colocou o Nico num jogo contra o Palmeiras, no Beira-Rio, ele acabou com o jogo. Né? Verdade, depois, eu lembro. O Odair deu a confiança necessária para ele, mas o mais importante foi que o grupo abraçou o Nico e ele quis ser abraçado. Isso também é de muita relevância, né? Tu querer ser abraçado pelo grupo do Inter. Alguns jogadores nessa aí, falando em referência técnica, até apareceu ali o cabelo bem clarinho dele lá. O Jonathan Alves é um cara que não vingou, falando de atacante, né? E tem o Patrick, que é um cara que tem que ver o que aconteceu com ele, porque ele começou muito bem o ano e tá terminando mais ou menos, assim. Agora ele voltou a jogar um pouco melhor, mas teve uma instabilidade do Patrick e eu não entendi o que houve. E por isso ele poderia até ficar no banco pro D'Alessandro permanecer, porque os dois juntos dão uma certa confusão. E falando em Patrick, parece que surgiu uma proposta do futebol chinês para o Patrick, Alex Bagé, a turma toda do Toque de Bola. Bagé, tem duas perguntas. Primeiro, sobre Patrick e futebol chinês. E segundo, o pessoal aqui está botando uma Kombi na frente do Beira-Rio. Quem entra? Ah, boa pergunta. Bom, na Kombi do Beira-Rio, eu colocaria o Jonathan Alves. Primeiro da Kombi, Eu colocaria já o Brenner, para evitar que ele seja utilizado de novo. Já manda estudar, que é jovem ainda. Eu colocaria nesta mesma Kombi ainda o próprio Fabiano, que eu acredito que não vai ficar também para a próxima temporada. O Rossi pode botar na Kombi para levar até o aeroporto, não tem necessidade de renovar. Eu ficaria por aí com essa Kombi. Ah, o Klaus Camilo? Eu também colocaria. Camilo? Vocês estão com a memória Camilo. Melhor. Camomilo, né? Porque Camilo, ele é sim, o Klaus não. O Klaus eu não botaria. O Klaus tem as ferramentas para ser um bom zagueiro. Acho que ele pode aí se tornar ainda um bom zagueiro. Não conseguiu o porquê, o Paulete. Ele teve as oportunidades. Algumas, ele não foi tão mal. Eu me lembro que o Alan Costa, uma época... Ele foi considerado um grande zagueiro. Sim, tinha 1,92m. Tem gente que gosta. Mas eu... A minha opinião é que o Klaus não entra nessa barca aí. Ô, Bagé, tu citou o Fabiano. Tu citaste aí o Fabiano, mas o Zeca tem que confirmar em 2019, né? Mas é que tem um, sabe que tem uma famosa frase que de onde menos se espera ali que não vem nada mesmo, né? Do Zeca, você espera alguma coisa. Do Fabiano, não sei. O Fabiano até foi útil muito mais pela marcação e pela ausência do Zeca que nós esperávamos que já acontecesse, né?
O detalhe é o seguinte, eu ainda acho que o Zeca será um jogador muito útil ao Inter jogando como uma alternativa no meio de campo. Eu não vejo esse jogador hoje como lateral, porque é inconcebível que um jogador que atue na posição dele tenha dificuldade para marcar. O Zeca foi campeão olímpico como lateral direito titular de uma seleção com bons jogadores. O Zeca tem que ter tempo de uma pré-temporada, ficou 6 meses sem jogar. Tá bom, acho que a pré-temporada... Quem sabe desminta, é um jogador que tem recurso técnico. Mas sabe que aqui, Cris, Caco e Serginho Boas, aqui no programa, no Toque de Bola aqui da Rádio Bandeirantes, eu canso de perguntar algumas coisas e eles me respondem, tô completamente diferente, sabe? Eu pergunto de alface, eles me falam de tomate. E a Cris fez uma pergunta e nós não respondemos ainda. Então, eu ia te dizer, sobre vamos Patrick, nos ater a falta. O repórter, nosso colega, trabalhou muito tempo aqui na Rádio Bandeirantes, está em São Paulo agora, o Alexandre Pretzel, ele que trouxe essa informação. Que o Shandong Luneng, que é um dos clubes mais ricos do futebol da China, ele vai fazer uma proposta para tirar o Patrick do Internacional. Lembrando que o Fenerbahçe já tentou levar o Patrick no meio do ano, depois acabou levando o Jailson do Grêmio. O Patrick faria muita falta nesse momento sair, senhor. Dificilmente eu acho que esse jogador permanece, né? A proposta, e a informação que se tem, é uma proposta boa. É um jogador muito interessante, né? Embora termine o ano bem diferente do que ele começou, principalmente o Campeonato Brasileiro. Né, foi um jogador que, na média, fez uma boa temporada. Eu vejo muito, em termos de especulação, essa procura do Internacional ainda por volantes, né, sinal que alguém realmente vai sair, Patrick ou Rodrigo Dourado, de que forma a direção do Inter vai trabalhar isso. Né, mas seria um prejuízo muito grande. Esse jogador tem tudo com uma retomada aí do calendário do Inter para o ano que vem fazer uma boa Libertadores. Eu acho que seria uma perda grande para o Internacional, porque eu tenho uma tese sobre o Patrick que o esquema de jogo modificado a partir da entrada do D'Alessandro fez com que o rendimento dele desabasse. Então, se for por um bom dinheiro, tudo bem. Se não, eu espero que ele permaneça, porque ele é muito importante no time. O Patrick é coadjuvante, tem que ser tratado como coadjuvante. Quando o Inter ganhou protagonismo, se viu que era insuficiente. É, mas eu só discordo, porque, na minha opinião, o time do Internacional nesse ano era um time de mais coadjuvantes do que... Era um time de coadjuvantes. E por isso que ele apareceu. É o protagonista. Por isso é que se conseguir qualquer valor por ele, vende. Ah, eu discordo. Qualquer valor, eu discordo. Vai ser reserva no ano que vem, porque o Inter vai precisar se reforçar. O Patrick... Vai ser reserva. Se ficar em Porto Alegre, é banco. Mas aí tu vai desmanchar aquilo que... Eu concordo com o César nisso aí, viu, Daniel? Algo a mais pro time do Internacional, que é o tripé de volantes. Nós temos o Caco? Bagé, eu concordo com o César. Eu tô nessa com ele aí. O Patrick é um coadjuvante para ser banco no ano que vem. Porque o Inter vai ter que fazer um upgrade no time. E ele vai contratar para Libertadores. Vai ter jogadores de maior qualidade. E ele não funciona com o D'Alessandro. Mas aí é futurologia, né, cara? Eu não sei, vocês estão pensando muito em bola de cristal. A ambição do Internacional desse ano é completamente diferente da ambição do Internacional no ano que vem. Uma coisa é que o Internacional deve, a outra é que vai fazer. O Internacional, por exemplo, chegou a se falar no Bruno Silva. Calma. O Inter não vai dar esse salto Bruno que muita Silva, gente tá querendo. Bruno Silva é outro coadjuvante. Claudião, põe o Patrick na Kombi ou não? Não, que bom que vocês estão chegando nesse nível de discussão. Futebol é uma coisa tão séria que tu só enche o ônibus de quem vai partir depois que o ônibus cheio dos que chegaram. Tu avalia primeiro isso. Tu não faz ônibus para mandar embora antes da chegada dos outros. Eu senti um pouco crítico com relação à pauta, Claudio. Para mim tem que ser pauta livre, não adianta. É melhor, vamos esperar. Então, Claudião, me desculpa ter te perguntado. Vamos fazer o seguinte, Cris. Vamos esperar o ano que vem e aí depois que tiver os caras indo embora, a gente comenta. Tá bem. Não, mas nesse caso do Patrício, mas é um clube... avião jumbo que vai levar ele, né? Clube de futebol é uma empresa. Por que ter pena, ter receio de não mandar jogadores, né, que já não aprovaram? O ano inteiro já deu para ver que os caras não aprovaram. Eu não vejo problema nenhum. Nenhum problema em já dispensar os jogadores e falar claramente. Se eu não conseguir trazer alguém melhor do que ele, Serginho, eu não tenho como mandar embora os ruins, a não ser que eu traga melhores do que ele. Mas o ruim sempre joga, Claudião. A necessidade do Inter... Se eu não trouxer melhor, eu não tenho como me livrar dele. Mas é que tem jogador que vai te arrebentar. Não, tu tem sim. Tu tem sim. Tu tem acreditando nas categorias de base, algo que o Internacional está desprezando.
Se não tiver nenhum surgindo lá, como é que eu faço? Não, mas tem, não tem o Ramon, não tem o José Aldo. Ah, não, isso tem... é o que dizem, agora ninguém provou nada ainda. Tudo bem, dizem, mas eu já sei que esses aí que nós citamos não servem para nada. Tem o Nonato. É, tem alguns outros nomes, né? Que o grande detalhe é o seguinte. Vários nomes. É uma máxima do futebol. Se tu tiver um jogador que ele não tem qualidade no teu grupo toda hora, ele vai quando, jogar. Quando vai se falar... Um até porque é o seguinte, o jogador bom se machuca muito mais do que o jogador que não tem tanta quando qualidade. Quando se assim. Falar em exemplo jogador ruim que fica no grupo, nunca esqueçam Bressan. Do Bressan. É isso aí. Aqui, eu nunca esqueçam eu do acho Bressan. Eu acho que nós estamos sendo muito críticos em relação ao Patrick. O Patrick é um não, jogador... Não, mas isso não é do Patrick. Não, estou dizendo... Do conjunto. Do conjunto. Do... E eu tô usando Paulete, é que o Patrick está indo embora por uma proposta. Esse aí a gente não está botando numa Kombi. Tem um avião buscar ele. Essa é a diferença da pauta. Eu estou usando o Patrick como um emblema do que está sendo dito. O Patrick é um cara que é muito útil, é um cara que é difícil de repor. Eu acho que nós estamos sendo muito críticos eu também, aqui. Eu estou com o Paulete nessa e aí. E outra coisa sobre jogador que vai ou não vai, eu não conheço jogador com mais sorte que o Bressan. O Bressan, com tudo que ele fez, é jogador do Grêmio, tem contrato até o final do ano que vem. Então, não, mas justamente porque são contratados jogadores que nem o Klaus, e eles acabam ficando no grupo. E esses jogadores é que tem que ser dispensados. Não, mas é que nós, Patrick, não. É que nós botamos cebola na salada de fruta aqui. O Patrick, nós começamos falando da possibilidade dele ser negociado. Mas quem, o assunto quem... a pauta é do Patrick. Não, mas nessa eu tô contigo. A pauta era encher o lotação. O Patrick não tava nessa lotação. A pauta era do Patrick e a proposta do Shandong. E aí vocês acharam que ele é dispensável e eu acho que ele não é dispensável. A palavra que ele não é dispensável, a proposta é boa. Eu tô aqui no teu lado a um palmo de ti. Pelo contrário. Ele tá tentando te ajudar, Na minha opinião, te ajudar, o Patrick é o melhor custo-benefício em contratação internacional, na minha opinião. Foi o outro lado ali, foi o da direita que disse que o Patrick não era para ficar. Cris, Caco e Boaz, abraço aí, até mais. Valeu, Bagé, daqui a pouquinho tem a prancheta do Bagé para a última rodada do Campeonato Brasileiro, hein? É, na sequência aí, vamos falar sobre o lado esquerdo da dupla Grenal. Ah, é já. Não saia daí, Donos da Bola volta daqui a pouquinho. Nos Donos da Bola de hoje, trilha sonora DJ Tatu. E olha só, agora, daqui a pouquinho a gente vai falar da final da Libertadores, da interminável final da Libertadores. Mas antes, tem a última rodada do Brasileirão e quem analisa a dupla Grenal é Alex Bagé. Chegando com a prancheta do Bagé aqui nos Donos da Bola. E eu quero falar sobre o lado esquerdo da dupla Grenal, lado esquerdo defensivo. Vamos para a prancheta? Vamos começar pelo Grêmio. O Grêmio para 2019 terá Bruno Cortez como lateral titular. E a movimentação do Bruno Cortez, ele é um jogador de muito lado de campo. Ele não é um jogador, por exemplo, de fazer a jogada que se chama na gíria do futebol do facão, a jogada da diagonal. Não, isso o Bruno Cortez não faz. Ele é um jogador de flanco e, principalmente, um jogador que tem qualidade de apoio da jogada da profundidade, mas que também tem a recomposição, a qualidade da marcação. A segunda opção de lateral esquerdo do Grêmio para 2019 é Juninho Capixaba. E esse jogador, ele tem um diferencial. Ele é muito mais ofensivo. Ele atua muito mais da linha do meio de campo para frente. Ele faz a jogada da profundidade, mas diferente do Bruno Cortez, este sim faz a jogada da diagonal. Ele consegue entrar entre os meias. Inclusive já atuou como meia no time do Grêmio. Este é o lado esquerdo defensivo do Grêmio. Vamos mudar a prancheta? Vamos falar agora do lado esquerdo defensivo do Internacional. O atual titular, Iago, é um jogador de muita profundidade, um jogador que atua por vezes em pequenas triangulações, porque ele tem, quando sai para a jogada do campo defensivo do Internacional, ele tem a parceria do Rodrigo Dourado, que é o volante pela esquerda, e do Patrick, que é o meia, que também dá essa qualidade da triangulação, para que daí sim o Iago tenha a jogada da profundidade e vá até a linha de fundo. A opção para o banco de reservas até agora do Inter para 2019 é o Wendel, que é um lateral também bastante diferente, porque é um jogador que tem a qualidade da profundidade. Vocês vão lembrar que ele fez o passe para o gol de cabeça do Edenilson no Grenal, o último disputado nessa temporada, mas tem um detalhe a mais, ele já jogou no Internacional como um meia. Então, além de ter a qualidade da recomposição e da profundidade, o Wendel também tem a qualidade da jogada diagonal com a camisa do Internacional. Aí, portanto, o destaque da prancheta com os lados esquerdos defensivos de Grêmio e Internacional aqui nos Donos da Bola.
Legal, Bagé. E agora vamos falar sobre a Interminável, mas agora parece que vai rolar a final da Libertadores em um dos maiores palcos do futebol mundial. Esse é o assunto meu aqui. E de Marcelo Salzano, na Central Band de Esportes. Boa tarde, Salzano. Tudo bem, Cris? Muito boa tarde para você, Caco da Mota, Sérgio Boaz aí no nosso estúdio do Donos da Bola. Finalmente, a Conmebol bateu o martelo e a final da Libertadores da América, esta interminável final, como vocês disseram, será no estádio Santiago Bernabéu, em Madrid, no dia 9 de dezembro, às 5h30 da tarde. Lembrando que o primeiro jogo na Bomboneira foi 2-2, quem vencer leva o caneco. E nós tivemos toda aquela confusão no Monumental de Nunes no sábado, diante da chegada do ônibus do Boca Juniors ao estádio do River, muitos jogadores passando mal, inclusive, só que agora a final está definida. Dia 9 de dezembro, 5h30 da tarde, horário de Brasília, nós vamos finalmente saber quem será o campeão da Libertadores na temporada de 2018, Cris. Obrigada, Salzone. Parece que vão viajar juntos, né? O campeão da Libertadores com o Real Madrid lá para... Só uma frase disso aí. Perde a comunidade de Buenos Aires do bem. O torcedor do bem do River, que tem, e do Boca Juniors, por causa de um bando de baderneiro e da desorganização, da bagunça da Conmebol. Mas é sempre imagina assim, se fosse um Grenal e a gente perdesse por causa dos baderneiros, né, Boaz? Uma final de Libertadores aqui indo pra Espanha por causa que uns caras quebraram o Inter e Grêmio se bateram. E aqui tem torcida mista, a gente tá dando exemplo. Eu faria a final no Monumental de Nunes. O quê? Desculpa, não te ouvi. Não, eu faria no estádio lá, do River Plate, a final. Com segurança. E acabou. Pois é. Agora ir para a Espanha, o que, que é isso? Bom, vamos mudando de assunto. Isso não existe. Esse fim de semana tem aqui na tela da Band, César Brasolin e o Band Motores. Estamos de volta com os donos da bola, trilha sonora, DJ Tatu, e vamos com o Marcelo Salzano, que vai nos falar agora da Libertadores feminina, Salzano. Exatamente, a Copa Libertadores da América na versão feminina acontece na cidade de Manaus e o Santos é o representante brasileiro. No primeiro jogo da noite de ontem, venceu o Colo-Colo por 3-0. A final acontece neste domingo às 7h30 da noite, 9h30 no horário de Brasília, lá na Arena da Amazônia, e a disputa do terceiro lugar, 4h30 da tarde, 6h30 horário de Brasília. Cris? Obrigada, Salzano. E a gente deu aquela stalkeada que a gente adora lá no, nas redes sociais dos jogadores. Stories da Bola. Aí, ó, no Jeromel Oficial, a renovação de Jeromel e de Kahneman. E o Kahneman também, né? Aí esse post trocado entre os dois zagueiros do Grêmio que ficam em 2019. E quem fica em 2019 também está renovadíssima. Regina Lima e o Band de Mulher, que chega daqui a pouquinho, né, Regina? Sim, sim. Como é que tu sabe, Cris, disso? Depois vamos conversar sobre isso. Bom, olha só, o espetáculo Bailei na Curva completando 35 anos, gente. Vai, claro, falar dessa temporada aí de comemoração, né? Dia de Previdência também, né? Vamos falar de reforma da Previdência, porque isso segue sempre, né? E vamos conhecer as bolsas de um jovem talento gaúcho, bolsas bem legais e bem diferentes. É isso aí, Cris. Legal, Rê. A gente vai ficando por aqui. Um ótimo fim de semana pra você. Muito obrigada ao DJ Tatu, que fez a nossa trilha sonora. Tchau, Caco. Tchau, Boaz. Tchau, tchau, Boaz. Tchau, tchau, tchau. Bom final de semana. Fui. Tchau, gente. Deu pra gente, vai. Vamos lá. Opa!